do alto da vala, assiste torcida. O melhor da minha família. E meu lá de cima, na vala inspira. Meu pai me ensina a ser um homem na vida. Eu vi meu irmão sendo preso por nada. Eu vi minha mãe chorar desesperada. Eu vi o meu pai desempregado. E minha resposta cada vez mais alta. Por 18 anos eu não sei o que eu faço. É sério, vocês acham que isso é piada? Eu tenho orgulho da minha caminhada. Desde os 14, isso aqui é minha vida.